que o Deus Pai, que o Deus Filho e que o Deus Espírito Santo possa abençoar, proteger e te livrar de todos os males. Nesse momento, você está prestes a ouvir as duas orações mais poderosas da Bíblia, que é o Salmo 23 e também o Salmo 91. O Salmo 23 é uma oração muito forte para trazer para a sua vida mudança de cenários, para trazer um tempo de honra, um tempo de fartura, para trazer tempo de prosperidade. O Salmo 23 é o salmo que faz com que Deus tire você do momentos difíceis, como o próprio Salmo diz que Deus te livraria do vale da sombra da morte. O vale da sombra da morte representa o dia mau, representa o momento difíceis, representa o momento de perca, momento de tribulação. Mas se você apega-se a Deus com esta oração e com muita fé, em poucos dias você vê a ação do Divino Espírito Santo entrando com providência na sua vida e fazendo o seu cálice transbordar, como relata o Salmo 23. O cálice transbordar representa você sendo uma bênção em todas as áreas da sua vida. E também nós vamos orar o Salmo 91. O Salmo 91 é a oração mais poderosa para trazer livramento, proteção, para quebrar todas as amarras e também todos os ataques espirituais contra a sua vida. Todas as pessoas que estiverem passando por um momento de tribulação espiritual, sendo vítima de inveja, sendo vítima de olho grande, de problemas na área sentimental, a vida sentimental, debaixo de ataques espirituais, todas as pessoas que estiverem passando por problemas de enfermidades, é quando você se apega no Salmo 91, essas pessoas vê a ação de Deus, o livramento. Quando você, em alguns minutos, ouvir o Salmo 23 e o Salmo 91, pode ter certeza que você vai receber vitória, tempo de prosperidade, tempo de portas abertas, tempo de honra, tempo de mudança de cenários, mas também um tempo de livramento, tempo de muita proteção, que nem o mal chega perto de você e nenhuma praga se aproxime da tua vida, da tua casa e da tua família. Nos comentários, preste atenção, eu quero que você preencha, escreva o seu primeiro nome e o nome também de quem você quer que essas duas poderosas orações, escreva aí. Saiba que as coisas de Deus não existem coincidências. Ou Ele faz acontecer, ou Ele permite que aconteça. Se você está ouvindo esta oração, se esta oração chegou até você, é porque Deus tem um propósito. Ele quer te abençoar, Ele quer abrir portas, Ele quer entrar com providências na sua vida, Ele quer te dar muitas vitórias. O Salmo 91, antes de eu começar a orar, como eu disse há minutos atrás, ele traz proteção, ele também traz livramento, onde esta oração chegar. E quem estiver passando algum problema na área sentimental,
depois que você ouvir esta oração, se você quiser a minha ajuda em oração, uma oração específica na sua vida sentimental, você que tem um relacionamento, que está passando dificuldade, você pode enviar a sua foto e a foto da pessoa que você tem um relacionamento para o meu Instagram. É @bpluiz.washington. Assim que eu visualizar, eu vou estar apresentando a Deus. Se você é uma pessoa que quer que Deus venha abençoar sua área sentimental, pode também enviar a sua foto. Que abaixo da foto você escreva oração pela vida sentimental, porque eu vou estar orando por você. Amém? Quero também te pedir, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva nesse canal que tem crescido e tem atingido milhares de pessoas. Aqui nós não falamos só de religião, não. Aqui nós falamos de Deus, tá? Se você não é inscrito, se inscreva, tá aí embaixo em letras vermelhas. Clique e se inscreva. E a partir de agora, a sua vida será muito abençoada. Nesse momento, prepare aí o seu coração que vamos orar o Salmo 23 e também o Salmo 91. Se você tiver jeito de preparar um copo com água, será muito bom, porque depois dessas duas orações, você vai beber essa água e a sua vida será abençoada. E uma última direção para a gente orarmos. Eu direciono você, está ouvindo esta oração agora, que você também ouça daqui nos próximos 6 dias, tá? Porque tudo que você faz para Deus, no número 7, você está potencializando a sua oração. O número 7 na Bíblia é o número de Deus, é o número da vitória. Ouça essa oração por mais 6 dias, para completar os 7, e tenha certeza que grandes bênçãos da parte de Deus virão sobre a sua vida. Eu quero que você receba esta oração. Você pode orar comigo, repetindo esta oração com palavras ou mentalmente. Vamos orar? Salmo 23. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar-me em pastos verdejantes, leva para junto das águas de descanso, refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, o teu bordão, o teu cajado me consola. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge a minha cabeça com óleo e meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa na sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio e meu baluarte, Deus meu, em quem eu confio, pois Ele te livrará do laço do passarinheiro,
e da peste perniciosa. Cobriste-as com as suas penas, e sobre as suas asas estarás seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustarás do terror noturno, e nem da seta que voa de dia, e nem da peste que se propaga nas trevas, e nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caiam 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. Somente com teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Pois disseste: o Senhor é o meu refúgio, fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te sucederá, praga alguma chegará à tua tenda, porque os seus anjos já deu ordem ao teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás os pés o leãozinho e a serpente. Porque a mim se apegou com amor, eu os livrarei, pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Na sua angústia eu estarei com ele, livrá-lo-ei e glorificarei, saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nesse momento de oração, debaixo da bênção do Salmo 23 e também do Salmo 91, eu quero orar agora, meu Deus, por esta vida. E eu quero pedir, meu Deus, que neste momento a tua filha ou teu filho venha ser tocado com todas as sortes de bênção. E portas que estão fechadas venham ser abertas. Senhor, aqueles que estão ouvindo esta oração agora, que estão desempregados, que estão, meu Deus, com a vida financeira em aperto, a tua palavra diz que tu és o nosso pastor e nada nos faltaria. Então, meu Deus, eu quero declarar que portas abertas vão se abrir. Pessoas que têm causas na justiça, essas causas serão liberadas. Aqueles que estão endividados, eu creio que a provisão de Deus está chegando para quitar estas dívidas, para que elas venham a ser pagas, para que eles venham viver, Senhor Deus, um momento bom. Eu tenho certeza que o Senhor vai tirar estas pessoas da humilhação, da luta, e entrará um tempo de bênção e de vitória, Pai. Eu também quero apresentar a vida de todos que estão me ouvindo agora, que estão abaixo de ataques espirituais, sofrendo vítimas com inveja, olho gordo, olho grande, setas de doenças, enfermidades, debaixo de palavras de maldições, que agora, meu Pai, todo ataque do inimigo, do adversário, caia por terra, que não prevaleça. Senhor, aonde esta oração estiver chegando agora, que o Senhor abençoe todo o ambiente, que o Senhor abençoe todo lugar, aonde esta oração estiver chegando, que leve, meu Deus, prosperidade, que leve, meu Deus, paz, que leve, meu Deus, união, que leve a luz do Senhor
E eu declaro que toda sorte de bênçãos sobre a sua vida, sobre a sua casa, como também sobre a tua família, em nome do Senhor Jesus. Pai, consagra agora este copo com água, e através desta água, teu filho e a tua filha, bebê, seja ele, seja ela abençoado, abençoada, liberto, que sejam livres de todos os males. Antes de beber desta água, preste atenção. Eu quero que você ore assim comigo. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha em nós o vosso reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixes cair em tentações, mas nos livra de todo o mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Você diga agora amém e diga também graças a Deus. Creia, a bênção do Salmo 23, a bênção do Salmo 91 estão sobre a sua vida. Beba o copo de água que nós consagramos e tenha saúde, paz e muitas vitórias. Não esqueça, viu? Ouve esta oração nos próximos 6 dias. Volte a ouvir, porque se você precisa de oração na área sentimental, né? Não esqueça de enviar a foto lá no Instagram, @bpluiz.osto, porque eu estarei orando por vocês. Vocês estão debaixo da benção. Eu quero só pedir mais uma coisa para você. Compartilhe esta oração com seus familiares, com seus amigos e todos que você quer que sejam abençoados. A oração do Salmo 23 e do Salmo 91. Porque aonde esta oração chegar, através de você, todos que você ama sejam abençoados. Deus e os céus te guardam, e que Jeová Rafá, Jeová Jirê te abençoe. Estamos juntos e misturados no reino de Deus.